glorifico a Deus por esta rica oportunidade que Deus nos concede. Aleluia, confesso que trabalhando direto, aleluia, a gente fica até meio perdido na hora de meditar num texto, na palavra de Deus. Aleluia, mas Deus é maravilhoso. Abra tua Bíblia no livro de 1 Samuel, capítulo 16. Aleluia. Antes de já, eu quero deixar bem claro. Eu só vim deixar uma partícula da mensagem de Deus. Aleluia. A irmã, Deus usou ela de uma maneira poderosa. E cada um dos que ontem estiveram aqui, seria muita hipocrisia minha falar que Deus vai falar agora. Deus está falando desde o começo, desde ontem, a glória de Deus está se manifestando, aleluia, glória a Deus. 1 Samuel capítulo 16, aleluia, confesso que eu dei uma saudação nesse texto, mas ele queima no meu coração. Então disse o Senhor a Samuel: até quando terás dó de Saul, havendo eu rejeitado para que não reine sobre Israel? Enche sua botija de azeite e... Enche a tua botija de azeite e... Aleluia. Olha para o teu irmão e fala: chegou o dia, a hora de você encher a sua botija de azeite. Salmo 23: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deita-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma e guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa na presença dos meus inimigos, unge a minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Aleluia, tem profeta aqui nesta noite? Tem profetisa aqui nesta noite? Então deixa Deus te usar, olha para o teu irmão e fala: chegou o tempo, chegou a hora de você encher a tua botija de azeite. Aleluia, eu gostaria de colocar dois temas nesta noite. Primeiro, aleluia, Deus te tira da terra do esquecimento. E o segundo, aleluia, aponta para o teu irmão e fala para ele: Deus te chamou para ser matador de urso e matador de leão. Aleluia, a vigília de hoje é para matador de urso e para matador de leão. Aleluia, não sei como você chegou, mas eu sei que você vai sair daqui nesta noite cheio da glória, cheio do poder, cheio da autoridade do Espírito de Deus. Podeis assentar em nome de Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, antes de eu começar, acena a tua mão. Acena mesmo, aleluia, aponta para o teu irmão e fala: deixa Deus te usar. Aleluia, fala para ele: toda honra, toda glória pertence a ele. Se você prega bem, a glória é dele. Se você canta bonito, a glória é dele. Se você está aqui, a glória é dele. Se você está com saúde, a glória é dele. E se a glória é dele, manda glória para ele. Queridos irmãos, ouvintes da palavra de Deus, Deus nesta noite, pela tua infinita misericórdia, Ele nos dá esta oportunidade de nós falarmos do teu grande e grandioso amor. Aleluia, glória a Deus, um texto bastante conhecido, que com certeza cada um dos irmãos aqui nesta noite, ministros, obreiros, pregadores, aleluia, quem sabe, conseguiria explanar
com uma maior capacidade, aleluia. Mas eu venho nesta noite, aleluia, não venho competir com ninguém, mas eu venho nesta noite deixar uma partícula da palavra de Deus. Um texto bastante conhecido, que está registrado no livro de Samuel, capítulo 16. Um texto que vai narrar a história, aleluia, de um grande homem de Deus chamado Davi. Mas para que os irmãos possam entender, eu vou ter que voltar um pouquinho. Aleluia, nós temos que falar um pouquinho da malhada. Nós temos que falar, aleluia, um pouquinho do deserto. Porque só valoriza a vitória quem passou pelo deserto. Só valoriza a cura um dia alguém que foi doente. Aleluia, glória a Deus. E quando eu olho para a palavra de Deus, mais precisamente nas entrelinhas, aleluia, nós iremos observar que já se passaram mais de 3.000 anos e Davi continua sendo o maior rei que Israel conheceu. Na memória de alguns, ele foi um grande salmista. Na memória de outros, ele foi um poeta. Na memória de outros, ele foi um compositor de hinos, matador de gigante. Aleluia, mas para aqueles que têm uma intimidade maior com Deus, ele sabe que Davi, aleluia, foi o homem segundo o coração de Deus, aleluia. E nós se lembramos disso, porque a mente humana, aleluia, ela tem uma capacidade muito grande, aleluia, de guardar momentos felizes de conquista, guardar momentos felizes de vitória, guardar os momentos que ficam registrados na tábua do nosso coração. Mas entenda o mistério, a vida de Davi nem sempre foi assim, aleluia, a vida de Davi nem foi vida e tempos de vitória, mas a sua vida, aleluia, glória a Deus, teve momentos de dificuldade. A tua vida teve momentos de luta, momentos de campo, momentos de anonimato, porque campo é lugar de abandono, campo é terra do abandono, deserto é lugar da prova, deserto é lugar de esquecimento. A Bíblia vai deixar bem claro que Davi passou por dificuldades, mas Davi, ele era pastor de ovelha. Pastor de ovelha naquela época, aleluia, não tinha valor, era uma profissão desprezada, andava maltrapilho e ainda carregava uma vara na mão que era intitulada cajado. Quem tinha valor naquela época era ser soldado do rei, era servir o rei. E na casa de Davi tinha três, a saber, Eliabe, Abinadab e Samar. Mas Davi, ele era humilhado. Mas por que Davi era humilhado? Porque Davi era pastor de ovelha. Mas observe um mistério maravilhoso nesta noite. Observe que enquanto Davi estava no campo sendo esquecido, três dentro da casa do teu pai Jessé estava sendo lembrado. Enquanto Davi estava no campo sendo humilhado por todos, três dentro da casa do teu pai Jessé estava sendo honrado. Enquanto Davi estava no campo desprezado, abandonado, três dentro da casa do teu pai Jessé ocupavam posição de destaque. Mas entenda nesta noite um mistério maravilhoso. Eu creio que Deus me trouxe aqui neste lugar e me trouxe a menção esta palavra, porque tem crente aqui nesta noite, aleluia, que está vivendo uma vida parecida com a vida de Davi. Enquanto você está no campo padecendo, você vê o ímpio prosperando. Enquanto você está no campo, aleluia, glória a Deus, na prova, na necessidade, você vê o ímpio tendo vitória. Enquanto você está no campo sendo humilhado, você vê o ímpio sendo exaltado. Enquanto você está no campo, aleluia, na prova, você vê o ímpio, aleluia, sendo vencedor. Mas entenda o que Deus está falando com você nesta noite. Entenda a mensagem, aleluia, que Deus mandou eu te entregar nesta noite. Que não é para você sair do campo, que não é para você sair deste lugar. Por que, irmão Devani? Porque Deus manda eu te dizer que é na terra da tua humilhação que Deus vai exaltar a tua vida. Aleluia, levanta a tua mão, levanta a tua mão, levanta a tua mão. Aleluia, glória a Deus.
Deus. Aleluia. Aponta para o teu irmão e fala para ele: aguenta mais um pouquinho. Fala para ele: aguenta esta luta. Fala: aguenta esta prova. Aguenta este campo. Aguenta esse deserto. Porque é nesta prova, é nesta luta, é nessa situação que Deus vai exaltar a tua vida. Aponta para ele, aponta para ele. Fala: é no campo que vai ter vitória. É no deserto que vai ter vitória. Não entendeu ainda? Levanta tua mão, vamos cantar. Vai ter vitória, vai ter vitória, vai ter vitória, vai ter vitória. Vai ter vitória, vai ter vitória. Só para quem crê, levanta tua mão para um brado de glória misturado com aleluia. Aleluia. Aponta para o teu irmão e fala para ele: está entendendo o mistério? Aleluia. Eu sei que não pode pôr na mão, mas põe a mão no ombro dele e fala assim. Sacode o ombro dele e fala: Deus está falando contigo. Fala para ele: Deus está falando contigo. Fala para ele: aguenta mais um pouquinho neste campo. Fala para ele: aguenta mais um pouquinho nesta prova. Aguenta mais um pouquinho. Profetiza para ele, fala assim para ele: aleluia, na terra da tua humilhação. Fala para ele: é na terra da tua prova, aonde você é desprezado, aonde alguém olha de narizinho em pé, de cima para baixo para você, aonde alguém olha para você achando que você não é nada. Deus me trouxe hoje aqui para te dizer: é nesta situação, aonde você é desprezado, aonde você é humilhado, Deus vai exaltar a tua vida. Aleluia. Levanta a tua mão assim com a minha. Levanta a tua mão, aponta para o teu irmão. Fala: eu te amo muito. Eu te amo demais. Fala para ele, mas eu já vou profetizar. Faz assim para ele, faz assim para ele. Faz assim para ele. É profético, faz assim para ele. Aleluia, fala para ele. Sabe o que quer dizer isso? Isso quer dizer que vai ter virada. Fala para ele: eu vou começar a profetizar agora. Levanta tua mão. A glória da última casa será maior do que a glória da primeira. Por um caminho virão contra ti, mas por sete haverão de bater em retirada. O tempo de cantar chegou. Profetiza para ele, faz assim. Aleluia. Aponta para ele e fala: aproveita enquanto eu estou aqui. Fala para ele: aproveita aqui. Fala para ele: aproveita enquanto estou olhando para mim de nariz em pé. Fala para ele: aproveita quando estou olhando de cima para baixo. Fala para ele: aproveita para me abraçar, porque vai ter virada. Agora faz assim para ele. Faz assim, é com coragem. Assim, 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 assim. Aleluia. Olha para ele e fala para ele assim: eu te amo demais. Eu te amo demais. Eu quero ver você comigo. Mas se tu não quiser, sai da frente que Jeová vai passar comigo. Sai da frente. Aleluia, glória a Deus. Preste atenção, aleluia. Aleluia, mas Deus manda eu te dizer que quando isto acontecer, é para você não esquecer da malhada, que não é para você esquecer do deserto, que não é para você se esquecer da prova, que não é para você se esquecer da luta, que não é para você ficar andando de narizinho em pé, porque a glória dele, a honra dele, tudo é para ele. Aleluia, Deus manda eu te dizer: não é para esquecer da luta, não é para esquecer de cada humilhação. Aleluia, Deus me trouxe hoje aqui, pregador, para te dizer: lembra do tempo que você falava? Aleluia, Deus falou comigo que eu ia ser um pregador. Tu não entendia de hermenêutica, não entendia de exegese, não tinha palavra revelada, não tinha palavra de impacto, mas tinha o desejo no coração. E um dia Deus olhou para você e disse: eu vou levantar vocês como pregador. Eu vou levantar. Deus mandou te dizer que isso daí vai acontecer. Que isto vai acontecer. Mas Deus mandou te dizer: não é para esquecer da malhada, não é para se esquecer do tempo que você não conseguia interpretar o texto,
Não é para você se esquecer do tempo que não tinha palavra revelada, que não é para se esquecer do tempo que não tinha palavra de impacto. Deus manda eu te dizer, Ele não se esqueceu. A hora da virada está chegando, a hora da tua história mudar está chegando, a hora vai acontecer. Ô cantor, lembra daquele tempo? Alguém olhava para você e dizia, tu é desafinada. Alguém olhava para você e dizia, tu não vai conseguir. Aleluia, tu não sabe que é falsete, não sabe que é diafragma, tu não domina o vibrato. Aleluia, tu não domina a melícia. Um dia olhou, Deus olhou para você e falou, tu vai ser cantor na minha casa, tu vai ser cantor. E você falou, olha, Deus falou que eu vou ser cantor, Deus falou que eu vou ser pregador. Alguém de narizinho em pé olhou para você e disse assim, é tu. Tu não, é tu mesmo que Deus vai levantar. A história vai mudar. Não se esqueça. Ô tocador, ô músico, lembra daquele tempo que você não sabia fazer um acorde? Lembra daquele tempo que Alice não sabia que é uma tríade? Lembra daquele tempo que quando alguém falava para pegar de ouvido, você falava, como vou bater ouvido na corda? Aí um dia Deus falou contigo e disse assim, tu vai ser músico na minha casa. Aí você falou, Deus falou comigo. Aí alguém olhou para você e falou, você, aleluia, glória a Deus. Deus manda eu te dizer, isso daqui é só o começo. O melhor ainda está por vir. O melhor ainda está por vir. Aleluia. Ô meu irmão, aqui ninguém compete com ninguém. O pregador profetiza para o teu irmão, bate no ombro dele e fala, a história vai mudar. Fala para ele, a história vai mudar. Fala para ele, eu quero encontrar com você voando de lá para cá e de cá para lá. Fala para ele, eu quero te encontrar no hotel. Eu quero te encontrar na vigília. Eu quero te encontrar, aleluia, nos congressos. Eu quero te encontrar. Ah, pega no ombro do teu irmão, se não quiser, pega na mão. Aleluia, sacode ele e fala, Deus está falando contigo. Fala para ele, a história vai mudar. A história vai mudar. Deus está escrevendo uma história nova. A história vai mudar. Eu já falei uma vez, ninguém acredita. As características de um projeto que Deus vai levantar. Ele é pequeno, ele é sem forma e vazio. E quando alguém olha para você, vê pequeno, vê sem forma, vê vazio. A pessoa olha de narizinho em pé e olha de lado e fala, não vai sair daqui de cá para lá. Mas se esquece de uma coisa, aquilo que é pequeno Deus deixa ficar grande. Aquilo que é vazio Deus dá forma de projeto. Ah! Aleluia. Aponta para o teu irmão, fala para ele assim, vai ter virada. Fala para ele, vai ter virada. Olha para ele e fala, tu quer ir comigo? Então vamos. Tu quer pregar comigo? Então vamos. Tu quer louvar comigo? Então vamos. Mas se tu não quiser, em nome de Jesus, sai da frente que Jeová está comigo, eu vou passar. Aleluia, aleluia. Quem crê, faz assim, vai adorando. Faz assim, vai adorando. É para quem crê. E quem vê projeto pequeno, sem forma e vazio, não dá valor. Quem vê projeto pequeno, sem forma e vazio, não quer convidar. Aleluia. Aponta para o teu irmão e fala, aproveita enquanto o projeto está pequeno. Fala para ele, aproveita enquanto o projeto está pequeno. Fala para ele, aproveita enquanto o projeto está vazio. Fala para ele, porque Deus vai encher projeto nesta noite. Deus vai fazer projeto pequeno, aleluia, crescer. Deus vai tombar da forma projeto. Acena tua mão assim, olha para o teu irmão e fala, aleluia, está comigo, cai para dentro do projeto de Deus. Fala, não entendeu ainda? Eu vou te explicar. Paulo e Silas estavam na prisão e diz que todos estavam acorrentados. À meia-noite veio um grande terremoto.
está fraco, aleluia. À meia-noite veio um grande terremoto e eles foram libertos. Mas entendo o mistério. Quem estava fora da prisão, o terremoto estava comendo solto lá dentro, mas quem estava do lado de fora não via nada. Dentro da prisão, o terremoto estava sacudindo tudo, mas quem estava do lado de fora não via nada. A algema foi quebrada, mas quem estava do lado de fora não via nada. Aleluia, Paulo e Silas foram libertos, mas quem estava do lado de fora não via nada. Não entendeu o mistério? Só vai sentir terremoto de Deus quem estiver dentro do projeto, quem estiver dentro da glória. Mas não se esqueça de onde o teu Deus te tirou. Tem um testemunho que eu gosto muito. Um pregador, ele foi pregar numa igreja, e quando ele pregou, a glória foi tão grande, o som está sumindo. A glória foi tão grande que ele não sabia se o céu desceu ou se a igreja subiu. Naquele momento, um paralítico deu um pulo na cadeira de roda, foi curado e batizado com o Divino Espírito Santo. No final do culto, o pregador, emocionado pelo que havia acontecido, chegou até aquele paralítico, ex-paralítico, olhou para ele e disse: olha, me dá a tua cadeira de roda. Aquele paralítico olhou para ele e falou: minha cadeira de roda eu não dou. Ele falou: então me venda. Ele falou: não dou e não vendo. Aleluia. Aí ele olhou e falou: olha, Deus te curou, Deus te batizou com o Espírito Santo, por que você não quer dar a tua cadeira de roda? Se você pagou 5, eu dou 10, pagou 30, eu dou 60. Aquele paralítico olhou para o pregador e falou: pregador, é uma benção a mensagem que tu trouxe nesta noite. É uma benção, Deus te usou de uma maneira maravilhosa. Fui curado, batizado com o Espírito Santo, mas a minha cadeira de roda eu não dou, eu não vendo. O pregador, indignado, olhou para ele e falou: o que que tu vai fazer com essa cadeira de roda? Ele olhou para o pregador e falou: eu vou colocar ela do lado da minha cama, e todo dia de manhã que eu acordar, eu quero olhar de onde o meu Deus me tirou. Eu quero olhar para a cadeira de roda. Eu quero olhar para o vale. Eu quero olhar para o deserto e ver que o meu Deus cumpriu a promessa dele na minha vida. Fala para o teu irmão: não venda da tua cadeira de roda. Fala: não se esqueça de onde o teu Deus te tirou. Fala para ele, profetiza para ele pela fé. Fala para ele: a história ainda não terminou. Fala: o teu Deus ainda vai fazer você grande na terra. Quem te levantou foi ele, quem te capacitou foi ele. Me perdoa, mas vou falar: linguarudo não te capacitou. Foi, me perdoa, mas eu vou falar: puxador de tapete não te capacitou. Fofoqueiro não te capacitou. Armador de cilada não te capacitou. Quem te capacitou foi ele. A glória é dele, a honra é dele. Quem levantou foi ele. Olha para o teu irmão e fala: a história vai mudar. Profetiza de novo: a história vai mudar. Eu creio que Deus me deu esta palavra. Confesso que eu dei uma saudação uma vez, mas nunca preguei. Deus me deu esta palavra porque tem muita gente sendo apontado. Deus me deu esta palavra porque tem muito crente sendo humilhado. E Deus me trouxe hoje aqui para te dizer que o cativeiro vai mudar. Que a história vai mudar. Aleluia, levanta tua mão, profeta, profetiza. Profetiza para o teu irmão, fala: se prepara. Aleluia, para o agir de Deus na tua vida. A história vai mudar.
Esta era a situação de Davi, desprezado pelos teus irmãos e por todos, no vale. Aleluia, eu imagino comigo naquele momento, Deus conversando com teu filho Jesus no céu e dizendo: dá uma olhada lá embaixo, dá uma olhada, Davi está cuidando das ovelhas, e tem um detalhe: as ovelhas não é dele, é do pai dele. Olha o carinho que ele cuida das ovelhas. Quando elas têm sede, ele vai no ribeiro e pega água fresquinha. Quando elas têm fome, ele dá capim fresquinho para ela. Aleluia. Eu imagino naquele momento Deus falando: dá uma olhada lá. Ele pegou sua harpa. Ele vai compor um hino de louvor a mim. Aí eu imagino naquele momento, Davi com a tua harpa, ele começa a compor um hino. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Deitar-me em verdes pastos, guia-me mansamente por águas tranquilas, refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Deus vai tirar você desse cativeiro. Deus vai mudar a tua história. A história vai mudar. Satanás pode ter colocado um ponto, mas hoje Deus apaga ponto, põe uma vírgula e muda a história da tua vida. Vai ter vitória, vai ter vitória, vai ter vitória, vai ter vitória. Vai mudar. Se vai. Olha para o teu irmão e fala: prepara para o novo cântico de Deus na tua boca. Fala: se prepara para o novo cântico. Aleluia. Fala para ele assim: mas a luta está difícil. Fala para ele: a luta está difícil. Fala para ele: vigia, crente. Fala: larga a mão de ser mole. O inimigo está como um gigante, mas olha para cima. Olha o matador de gigante. Já chegou na vigília. E é nesse contexto, aleluia, sabe por que tem muita gente que não acredita? Porque não conhece a tua história. Sabe por que, pregadores, tem muita gente que não acredita? Porque não sabe o preço que tu pagou. Não sabe quantas lágrimas você derramou. Não sabe quantas noites você ficou orando e pedindo para Deus dar palavra revelada para alimentar a multidão. Aleluia, cantor, sabe por que muita gente não acredita? Aleluia, porque não sabe a dor de uma lágrima. Ô igreja, sabe por que ninguém acredita? É porque não conhece a tua história. Davi chegou no campo de batalha, olhou o gigante e estava afrontando o exército de Deus vivo. Naquele momento, ele ficou cheio de Deus, ele falou: eu vou lutar com este gigante. Os irmãos olharam para ele e falaram: Davi, você? Sabe assim, ó? Ah, você? Você? Não sabe lutar? Você? Não é conhecido? Você? Não sabe nem cantar? Você? Não sabe que é vibrato, não sabe que é melissa. Você? Você é muito pequeno. Você não sabe que é hermenêutica, não sabe que é exegese. Aleluia, mas Davi falou: eu vou lutar com este gigante. E puxou a credencial dele. Na hora que ele puxou a credencial, ele falou: olha aqui, ó, eu matei o urso. Eu matei gigante. Tem crente aqui nesta noite,
aleluia, que já chorou muito para estar aqui nesta noite, para pregar aqui nesse evento. Tem crente aqui que já chorou muito para vir louvar aqui. Tem crente aqui, aleluia, na nave da igreja, que pagou um preço para chegar até aqui. Em outras palavras, tem crente aqui nesta noite que já matou o urso. Tem crente que já matou o leão. Não acredita? Dá uma olhadinha para tua direita. Olha para tua direita. Olha aí, ó, e tem um matador de urso do teu lado. Olha para tua esquerda. Olha para tua esquerda. Aqui tem matador de leão aqui, ó. Aleluia. Olha para trás. Olha para trás. Lá tem matador de urso. Lá tem matador de leão. Ninguém conhece a tua história, mas Deus conhece a tua história. Ninguém investe em você, mas Deus investe em você. Ninguém acredita em você. Não importa. É Deus que vai te levantar. É Deus. Paracarabachubi andarabacaia. Quem está sentindo a presença de Deus? Quem está sentindo a presença de Deus? Aleluia, tem matador de urso aqui? Tem? Tem matador de leão aqui? Tem? Levanta tua mão com a minha agora. Faz assim, com uma funda, faz. É profético. É profético. Agora grita comigo bem forte. Já matei urso. Tá fraco. Já matei urso. Já matei leão. Agora eu vou matar gigante. Joga! Pode adorar, matador de urso. Pode adorar, matador de leão. Pode adorar, pode adorar, pode adorar. Aleluia, glória a Deus. Ai, Deus de lá de cima. Eu imagino Deus vendo a situação. Saul desobediente. Davi obediente ao pai. Eu imagino naquele momento Deus fazendo assim, ó. Aleluia, faz assim comigo, é profético. Olha para o teu irmão e fala: Deus vai cruzar os braços. Fala para o teu irmão da direita e da esquerda: Deus vai cruzar os braços. Aleluia, não entendeu? Aleluia, levanta a tua mão assim e fala para ele: eu sou profeta. Profeta até o tutano. Aponta para ele e fala: Deus vai cruzar os braços. Fala para ele assim: Deus vai trocar gente grande por gente pequena. Aleluia. Fala para ele: Deus vai trocar gente grande por gente pequena. Aleluia, glória a Deus. Fala: vai ter virada. Vai ter virada. Tem matador de urso aqui. Tem matador de leão aqui. Tem matador, em nome de Jesus. Joga tua mão para cima e adora. Matador de urso, matador de leão. E é nesse contexto que Deus chega até Samuel. E Deus chama até Samuel e diz assim: até quando terás dó de Saul, tendo eu rejeitado? Enche o teu vaso de azeite e... Enche o teu vaso de azeite e... Não entendi, enche o teu vaso de azeite e... Porque vem e não vai. Porque quem vai, vai sozinho. E quem vem, vai atrás de alguém. Deus queria dizer: enche o teu vaso de azeite, Samuel. Pode ir que eu estou indo na tua frente, vem. Vem, vem. Aleluia, glória a Deus. Deus está falando para você, pode vir. Pode vir, que quem vai tirar você desta prova sou eu. Vem, vem. Deus está falando, aleluia, glória a Deus. Quem vai te tirar desta luta sou eu. Vem, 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 vem. Só que tem um detalhe. Deus falou para Samuel o quê? Enche o teu vaso, o teu chifre de azeite e... Entenda um detalhe. Samuel, ele era profeta. Samuel, ele era juiz, mas o seu vaso de azeite estava... Olha para o teu irmão e fala: e aí, como está teu vaso de azeite nessa noite? Fala para ele: está cheio ou está vazio? Pergunta para o da direita também: e aí, como está teu vaso de azeite? Fala para ele: está cheio ou está vazio? Está cheio ou está vazio? Fala para ele: se está vazio, ainda dá tempo de encher. Aleluia, fala
sopra aí, tá cheio ou tá vazio? Quem tá com o vaso cheio aí? Quem tá com o vaso cheio? Quem tá com o vaso cheio? Eu quero ver quem tá com o vaso cheio. Eu quero ver quem tá com o vaso. Faz assim o copinho, faz assim o copinho. Aleluia, olha pro teu irmão e fala pra ele: em nome de Jesus, tá cheio ou tá vazio? Fala, tá cheio, tá vazio. Faz assim, fala: se tu tiver vazio, me perdoe. Tô azeite pra você. Joga azeite aí. Joga azeite. Vira pra trás. Joga azeite lá atrás. Joga azeite. Joga azeite aqui na frente. Joga azeite pro lado. Joga. Tá cheio, tá vazio. Tem muita gente que não entendeu, eu vou te explicar. Samuel, ele era profeta, sacerdote e juiz. Como profeta, ele era a boca de Deus na terra. Como sacerdote, ele era a boca do povo para Deus. E como juiz, ele intercedia. Em outras palavras, Samuel era conhecido. Samuel tinha nome. Samuel tinha cargo. Mas o teu vaso estava vá. Aleluia, não entendeu ainda. Aleluia. Olha para o teu irmão e fala para ele: entendeu o mistério? Fala para ele: entendeu o mistério? Fala para ele: entendeu o mistério? Olha para ele e fala para ele: quer saber do mistério? Não adianta ter nome aqui na terra e não ter nada de Deus. Não adianta ser reconhecido aqui e não ser reconhecido no céu. Não adianta ter cargo e não ter Cristo na vida. O negócio é com ele, é para ele, é dele. Tem azeite? Tem azeite ali, tem azeite. Ali tem uma irmã com azeite. Tem azeite ali, tem azeite ali. Tem azeite, tem azeite, tem azeite. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Levanta tua mão que eu vou profetizar. Levanta tua mão que eu vou profetizar. Deus vai levantar uma nova geração que não vai ser famosa, que não vai ter nome em cargo, que não vai ter nome no cartaz, mas vai ser cheio da glória, cheio do poder, cheio da unção, cheio da autoridade, cheio de Deus. Quem quer adorar? Aleluia. Aleluia, deixa eu finalizar. Anda, eu continuo, olha para o teu irmão e falei: aí tem azeite? Fala para ele: aqui tem azeite, é o teu tutano. Fala para ele: aleluia, se tiver, que quiser um pouquinho, eu te dou, porque não vai fazer falta. Aleluia. Fala para ele: ainda dá tempo, vai chegar o tempo que a porta vai fechar. Quem tiver a lamparina apagada vai ficar. Enche a tua botija de azeite. Samuel obedeceu a ordem de Deus, fingiu que ia sacrificar para chegar até Deus. Observe o mistério. A ordem de Deus, a ordem que Deus deu para o profeta Samuel, aleluia, foi essa: você vai ungir quem eu escolher. Você não vai ungir quem é bonito. Você não vai ungir porque fala português no vernáculo. Você não vai ungir porque tem naipe de pregador. Você não vai ungir porque tem olho azul. Você não vai ungir porque fala grego, fala aramaico. Você não vai ungir porque tem anel de pregador. Você não vai ungir, aleluia, glória a Deus, porque tem diploma. Você vai ungir quem eu mandar. Aleluia, está caindo azeite aqui nesta noite. Está caindo azeite, está caindo azeite. Está caindo azeite. Quem quer azeite? Quem quer azeite? Quem quer azeite? Quem quer azeite aqui na tribuna? Quem quer azeite? Quem quer azeite? Me perdoa, depois tu passa álcool, receba azeite de Deus. Receba azeite de Deus. Aí depois você passa álcool. Ô pregador maravilhoso, que mensagem! Receba azeite de Deus. Ô pregador, receba azeite de Deus. Aponta para o teu irmão e fala: vai enchendo a botija. A hora é agora. O momento.
Aleluia, Deus está passando aí. E pela fé está caindo azeite, está caindo azeite, está caindo azeite, está caindo azeite, está caindo azeite. Deus fala, você vai ungir quem eu que? Aleluia, olha para o teu irmão e fala para ele: sabe por que tu prega bonito? Porque a unção não é para quem eu quero, é para quem Deus quer. Sabe por que tu canta bonito? Não é, sabe por quê? Porque a unção não é do jeito que eu quero, mas é do jeito que, que Deus quer. Sabe por que você está aqui nesta noite? Porque a unção não é do jeito que cada um de nós queremos. É Deus que escolhe. Ele é. Você vai ungir quem eu quiser. O irmão Devanil, o que é unção? Unção é uma capacitação sobrenatural dada por Deus com três finalidades. Primeira finalidade da unção: você ser o que não seria. Segunda finalidade da unção: você ter o que não teria. Terceira finalidade da unção: você chegar aonde não chegaria. Aleluia, levanta tua mão e fala: se prepara para receber a unção de Deus. Aleluia, olha para ele e fala: mas para quê? Fala para ele, fala: para quê? Fala para ele: para você chegar onde não chegaria, para você ter o que não teria, para você conquistar o que não conquistaria. Aleluia. Quem tem azeite aí, joga azeite para o lado em nome de Jesus. Quem tem unção aí, joga unção do lado em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Aleluia. Agora eu vou falar, se prepara. É por isso que tem gente que se acha bom demais, que domina grego, hebraico, aramaico. Aleluia, mas quando chega aqui, o cabra não prega nada, não canta nada, não acontece nada e sai falando mal. Sabe o que é isso? Está faltando é um céu. Está faltando é um céu. Está faltando é um céu. Vai recebendo unção aí. Vai recebendo unção. Aleluia. É neste contexto que Deus manda Samuel, aleluia, buscar o menor. E ele diz assim: enquanto o menor não chegar, o azeite vai ficar na minha botija. Aleluia. Aleluia. Eu não sou bobo. Crente não é bobo. Se tivesse dois menores, um seria eu, cadê o outro? Tá fraco, vou repetir. Se tivesse dois menores, eu não sou bobo, um seria eu, cadê o outro menor da glória? Aleluia. Eu vou finalizar. A casa antigamente era meio parecida com essa. Tinha duas entradas, duas portas. Quem era de destaque entrava na porta da frente. Os humilhados, desprezados andavam pela porta de trás. Aleluia. Aleluia. Samuel chega na casa de Jessé. E quando ele chega na casa de Jessé, ele vê o primeiro. Ele vai pegar o azeite para derramar. Deus fala: não é esse. Eu não olho como um homem olha. Eu não vejo como o homem vê. Aleluia, glória a Deus. Ele vai passando um por um. Aleluia. Aí de repente ele fala: acabaram-se os mancebos. A Jessé diz assim: ó, tem um menor lá no campo. Tem humilhado lá no campo. Tem o que ninguém dá nada que está lá no campo. Não é guerreiro, mas está lá com.
cuidando da malhada. Aí Samuel fala: vai buscar ele. A Bíblia não fala, se fala eu não me lembro. Chega lá, imagina o Samar chegando lá. Quando o Samar chega no campo, eu imagino o Davi olhando para ele e fala: rapaz, o que tu está fazendo aqui? Você não me disse que campo era lugar de humilhado? O que tu está fazendo aqui? Você não disse que campo é lugar de gente pequena? O que tu está fazendo aqui? Imagina o Samar coçando a cabeça, falando: tem um profeta lá em casa. E o profeta diz que enquanto o menor não chegar, ele não vai derramar o azeite. Aleluia, ele está falando assim: enquanto tu não chegar lá, a unção não vai cair. Enquanto tu não chegar lá, a glória de Deus não vai se manifestar. Tem menor, tem adorador aqui. Tem adorador aqui. E aqui eu fecho. Vamos se colocar de pé para mim finalizar a mensagem. Observa que existia várias mesas, mas o chefe da casa sentava numa ponta e o mais velho na outra. A partir do momento que o profeta entrou na casa, o dono da casa não mandava mais na casa, quem mandava era Deus. E quando Deus manda, a história muda. E quando Deus manda, a história vira. Não entendeu? Vai ter virada na história da tua vida. Aí Jessé não mandava mais, quem mandava era Samuel. O lugar do mais velho não era mais o mais velho, era do menor. Imagina o Davi chegando, porque tem gente que quando Deus fala que vai abençoar, ele não acredita. Davi vai chegando na casa. Quando ele vai chegando na casa, ele vai direto para a porta de trás. Imagina Samuel falando assim: ei, é pela porta da frente. A história mudou. Aponta para o teu irmão e fala para ele: é pela porta da frente. Fala para ele: o tempo da humilhação está acabando. Aleluia. Davi está chegando. Eu imagino a cadeira de Davi, está ali, ó, bonita a cadeira de Davi. Eles nunca ligaram para a cadeira, mas de repente Samar olha e fala: nossa, essa cadeira está tão bonita, pode tocar nela? Pode. Não, sentar não, é do menor. Lá vai Abinadab, mas ela está tão diferente. Não, sentar não, é do menor. Não está entendendo? Olha aqui, é de Deus. A cadeira da tua exaltação Deus já preparou. Ninguém vai tomar ela. Eu imagino agora, Imaneide, prepara o playback. Você vai cantar depois de mim, né? Imagina o Davi de joelho dobrado. E ele começa a derramar o azeite na cabeça de Davi. Imagine as lágrimas de Davi. Imagine, aleluia, o desespero de Davi. Porque só sabe quem é deserto quem passou pelo deserto. Só sabe quem é prova quem passou pela prova. Só sabe quem é, o que é luta, quem passou pela luta. Aleluia, glória a Deus. Eu imagino naquele momento o Davi olhando para Samuel e falando: Samuel, eu fui tão humilhado, desfizeram de mim, não me deram valor. E você vem cheio de Deus e derramou azeite sobre minha vida. Imagina ele dizendo: deixa eu compor o hino. E nesse momento,
Eu imagino Samuel falando com Davi: Davi, você pode compor um hino. Olha para o teu irmão e fala: chegou o tempo de você compor uma música nova. Fala: chegou o tempo de você compor um hino de vitória. E naquele momento eu imagino o Davi começa a compor. E na letra do hino ele diz: prepara uma mesa na presença dos meus inimigos, unge a minha cabeça com óleo, e meu cálice transborda. Aleluia, levanta tua mão, aleluia, aqui eu paro. Olha para o teu irmão e fala: eu vou contar até 10. Mais forte, fala para ele: eu vou contar até 10. Fala para ele assim: tu crê que eu sou profeta? Se ele olhar assim e fazer assim, ó, você fala: vigia, aqui tem um são até o tutano. Aleluia, aleluia. Fala para ele assim: eu conto um, mas bem forte, vamos gritar que aqui eu paro. Fala assim: eu conto um. Tá fraco. Vamos finalizar, fala: eu conto um. Olha para o teu irmão e fala: se prepara para ser o que não seria. Fala: eu conto dois. Fala: hoje Deus vai derramar azeite. Fala: eu conto três. A glória da última casa será maior do que a glória da primeira casa. Eu conto quatro. Eu já estou ouvindo o azeite cair. Eu conto cinco. Hoje Deus vai envolver esse ambiente. Eu conto seis. O tempo de cantar chegou. Eu conto sete. Nenhuma ferramenta preparada contra a tua vida vai prosperar. Eu conto oito. Já estou ouvindo o barulho de vitória. Eu conto nove. Se prepara para ser cheio. Eu conto dez. Manda glória para cima, que Deus manda glória para baixo. Tem adorador aqui, tem adorador. Tem adorador aqui, tem adorador. Aleluia, volta para o teu irmão e fala: receba azeite, receba azeite, receba azeite. Tem adorador, pode adorar, adorador. Rasga. Por tua morte lá na cruz, Jesus, te adorarei. Pelo sangue derramado, pelo véu que foi rasgado, te adorarei. Pelo privilégio de aqui estar, poder soltar a minha voz e te louvar, por sentir a sua presença, pela total certeza da tua existência, te adorarei. Tem adorador aqui na vigília, tem adorador no Abala Guarulhos. Por teu Santo Espírito que habita em mim, por teu grande amor que não tem fim. Olha aí, adorador, te adorarei. Por me inspirar a letra da canção, por cantar aqui agora e sentir tua unção, te adorarei, te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei, te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Olha, será aí, que tem adorador aqui nessa noite? Ninguém vai me calar, te adorarei. Está no meu DNA, te adorarei. Ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei. Ninguém vai me calar, te adorarei. Está no meu DNA, te adorarei. Ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei, te adorarei. Pode adorar, adorador, te adorarei. Pode adorar. Quando chegar aí, manda no céu, pra te cima, adorarei. Que Deus manda glória, te adorarei, pra baixo. Te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei. Tem adorador aqui, tem adorador aqui, tá caindo.
agora. Por teu Santo Espírito que habita em mim, por teu grande amor que não tem fim, te adorarei. Por me inspirar a letra da canção, por cantar aqui agora e sentir tua unção, te adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Será que você pode adorar nessa noite? Ninguém vai me calar. Te adorarei. Está no teu DNA. Te adorarei. Pode até tentar contra a minha vida e a tua, mas todavia permanece adorando. Então adora Ele nessa noite. Ninguém vai me calar. Te adorarei. Está no meu DNA. Te adorarei. Ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu. Te adorarei, te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei, te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, eu te adorarei, te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, eu te adorarei, te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, eu te adorarei, te adorarei. Chegar aí no céu, te adorarei. Aleluia, glória a Deus. Levanta a tua mão assim. Levanta a tua mão, aleluia. Repete comigo e aqui eu paro. Aleluia. Repete comigo. Olha pro teu irmão do lado e fala: sabe quem eu sou? Olha pro outro lado e fala: sabe quem eu sou? Fala: eu vou me apresentar. Sou matador de urso. Sou matador de leão. E eu vim aqui pro Abala Guarulhos pra matar gigantes. Pra matar gigantes. Abala Guarulhos! Glória a Deus! Aplaude ao Senhor! Obrigado ao pastor, Deus abençoe. Obrigado por esta palavra.